queridos amigos, nesse paraíso aqui diretamente de Zorritos. E chegou a hora de nos despedirmos desse local, nos despedirmos do Peru, em grande estilo, né? Como vocês Grande viram aí, estilo. quem viu no último vlog, viu que a gente chegou aqui nesse lugar e foi um belo descanso. Já é o nosso terceiro dia aqui. Hoje estamos indo embora, vamos pegar a fronteira, vamos começar uma nova história. E a gente agora tá bem descansado, né, amor? É, Foi um paraíso realmente foi ficar muito aqui. bom ficar aqui e recarregar as baterias para essa nova fase que é o Equador. E hoje a gente deve passar a fronteira. Vai ser papelada, vai ser estressante. Então fica aí no vídeo até o final para ver como que vai ser a fronteira do Equador, como vai ser a Vai ser entrada bem aí. tranquilinho. Vai ser bem tranquilinho. Tomara, É. tomara. Pensamento positivo. Bora, bora com a gente aqui. Tem estrada hoje, fronteira e muita coisa legal. Vamos lá. Tirar a nossa toalha de acampamento. Depois, acho que fazia 6 meses que a gente não ficava num camping e ficamos nesse daqui tão bom, tão bom, tão bom que o coração tá apertadinho aqui de ir embora. E aqui é bem legal porque. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, a gente chega, entra e aí recebe essa ficha aqui, né? Cada hóspede aí recebe a sua ficha. E aqui tem o valor, né? Então nós pagamos aí 35 soles para ficar aqui, 10 por pessoa adicional, então foi 45. E aqui tem uma série de itens que eles vendem aqui. Então tem cerveja, tem um freezer ali à disposição que tem cerveja, refri, tem alguns itens de comida, né? Azeite, arroz, coisas básicas aqui. E a gente vai lá pegando e vem marcando aqui na fichinha. E agora na hora de sair a gente vai pagar. E achei isso sensacional, porque daí você fica no paraíso que não precisa nem se preocupar de sair atrás de mercado, de coisa arada, porque tem opção aqui super, super de boa. E aceita cartão, né? Porque já que a gente tá quase na borda da fronteira aqui, tipo, a gente já nem sacou mais dinheiro, né? Pra não ter que ficar trocando. Então foi perfeito, perfeito, Muito perfeito. legal. Vem, vem, vem. Opa! Preparativos aí para pegar a estrada. Cada um no seu lugar. Tudo Aqui, certo? tudo certo. Um calor já de derreter. Socorro! Vamos lá. E aí, chegamos! Olha lá, pessoal, Equador. E aí?
Chegamos. Te amo. Agora oi, você vai conhecer o Equador, Bela. Vamos conhecer o Equador, Bela. Vamos. Equador. Com a michelina aí, ó. Vai mostrar pra você tudo que a gente gosta. Guerreira, rapaz, ó. Ai, ai. Ai, ai, que legal. Muito bom, muito bom, ó. Depois de 3 meses de Peru. 3 meses de Peru. Bem-vindos a uma nova aventura. Bora, vamos pra fronteira? Vamos. Bora. Vai lá. Dar bom. Vai dar bom. Chegamos aqui na fronteira, agora vamos ter que fazer toda a papelada de saída do Peru e depois a papelada de entrada no Equador. Como nesses lugares a maioria das vezes não pode filmar, então a gente volta daqui a pouco, quando for tiver resolvido, beleza? Bora lá! Fechou, migração já feita, ganhamos 180 dias. Só que tem que ver agora o carro. Agora a gente vai fazer o carro e o da Bela. O da Bela parece que não precisa fazer nada. Então a gente vai ver, vamos ter que analisar. É isso aí, listo. Papéis da Belinha já estão aceitos, ok. Belinha já está carimbada para para entrar no Equador. Já pegamos todas as informações também legais. O cara ali já deu para nós de como fazer a saída. Então já tá. E aonde fazer e tal. Foi bem legal. Cara, até agora acho que não demorou 10 minutos, né? Não. Até rápido. Agora tá sendo a melhor fronteira fácil, né, amor? É integrado. É integrado. A saída e a entrada é ao mesmo tempo. Então. É muito legal. Legal. Vamos lá, agora vamos fazer o do carro, da combichileira. Bora. Rafa ficou lá na aduana, eles vieram aqui olhar o carro, mas não entraram, então só vieram olhar a placa e os números para ver se bateu com o documento. E eu fiquei aqui, tá um calor, derretimento global, assim, demais. Vamos ver se vai dar certo, né? A entrada já deu, só falta a combichileira agora. A Belinha tá ok, a gente tá ok, só falta a Kombi. Tomara que dê. Olha lá, tô vendo ele lá. Ai, ai. E aí? Já dei a saída, agora tem que dar a entrada no Equador. Agora eu vou lá dar a entrada no Equador. Tá. Vou lá em outro lugar. Eu fico aqui? Pode ficar aqui, agora é só comigo mesmo. Então beleza. Tá bom? Beijo. Boa sorte, beijo. Uhul. E aí? Listos? Documento pronto? Ó. Quanto tempo temos? 90 dias. Com mochileira tem 90 e a gente tem 180. E tá tudo certinho, não deu nem tudo errado. Certo, conferi tudo. Rafael, depois se tu quiser dar uma conferida,
fazer o double check aí. Gente, que calor. Que calouca. Ele levou 15 minutos para fazer esse documento aqui. Eu já derreti umas 10 vezes. Vou conferir aqui e bora conhecer o Equador por terra agora, né, amor? Sim. Quer dizer, por terra não, né? A gente já teve aqui em 2017. Foi uma viagem que a gente atravessou o Equador todo, só que de ônibus. Então agora é um pouquinho diferente. A gente quis ter essa experiência refazendo os mesmos lugares que a gente já foi de mochilão, agora com a combichileira, para ver e comparar qual é a estrutura, né? Vamos descobrir aí se continua valendo a pena. A gente já conta para vocês. É isso aí, deu tudo certo então. Agora podemos seguir comemorar o nosso caminho e comemorar aí mais um país para Belinha. O e sexto. Pra e para a combichileira também, o sexto país da combichileira. Não, beijo. Ai, não abraça muito que tá calor. Bora agora então, a gente tem uma estradinha aqui agora. E vamos lá. Mandar duas cidades pra frente pra tentar ficar num posto e já trocar dinheiro, comprar chip, fazer essas coisas. Primeiro, o rolê do primeiro dia sempre é mais corrido assim, então vamos ver se a gente consegue. Já compramos resolver. Um refrigerante diferente aí, ó. Esse aqui, manzanilha. Um sorrisal equatoriano. Nossa, bom, não, é bom, é bem gostoso. É brincadeira, é gostoso, não, é de bem maçã. Gostoso, de maçã. Bem azedinho, tem bem gosto de maçã, bem gostoso. Ai, você cejou? Bora. Duas cidades pra frente, ai, então, né? É. Bora aqui. Temos lá. Bela, vamos! Não, larguei a Belinha nesse pátio aqui pra fazer pipi. E aí, quase tive que fazer uma cirurgia nela pra tirar as rosetas, porque teve mais de 10 em todas as patatinhas. Tive que pegar a pinça pra tirar. Tadinho. Agora já tá bem, né, amor? Vamos nós! Quando
Chegamos aqui num posto de gasolina. Não sei o nome dessa cidade. Sabe o nome dessa cidade, irmão? Não? É depois de Santa Rosa. Depois de Santa Rosa. Que não é no Rio Grande do Sul e não é a cidade da Xana e do Silvio. É. E olha aqui, ó. Aqui já abastecemos. Aqui. Posto Shell. Bem bom. A internet... A internet é bem boa. E agora a gente vai tomar um banho no posto. Fazia tempo que a gente não tomava um banho no posto. Né, amor? Faz tempo que a gente não toma um banho no posto, né? Vamos ver como é que vai ser. Faz tempo que a gente não toma banho no posto. Aqui tem chuveiro. Aí já vamos dar uma olhada aqui, ver como é que é. Pra gente tomar um banho. Tem dois, né? Tem dois. Esqueceram a roupa aí. Esqueceu a cueca ali. Então vamos nesse daqui. Vamos ver se é quente ou fria. Bom, né? Podemos vir aqui. Nesse? Aham. Uhum. Bem bom aqui, ó. Olha lá. Vou ligar. Oh, ó, sai água de todos os buraquinhos. Mas fria, mas tá bom, né? Olha, pro calor que tá... Eu nem ligo. Tá muito calor. Tá muito quente. Muito quente. Bora, daqui a pouco a gente vai falar aí quanto que, quanto que foi a gasolina e quanto que a combustileira fez por litro. Tem que fazer a conta. É. Mas já gostei das estruturas dos postos. Muito vamos bom. Ter sucesso aqui no Equador. É, até agora. Independência total. Até agora, as primeiras impressões foram muito boas. Bora, tomar banho. Quem vai primeiro? Você? Eu? Claro. Porque eu sou legal pra gastar água. Banho, banho gelado. Vamos lá. Vamos aos dados importantes, então. Nossas primeiras impressões viajando aqui de motorhome pelo Equador. Nos deslocamos poucos quilômetros da fronteira, e acho que 50 quilômetros, 60, não mais que isso. E... vocês viram, fizemos o abastecimento, já tomamos banho, então a estrutura dos postos de combustíveis aqui tá sensacional. Tem espaço para estacionar, tem segurança, tem câmera de vigilância, os banheiros são limpos, são bons. Então assim, tá, primeira impressão de posto foi perfeita. A segunda melhor impressão foi o preço da gasolina, né? Que deu uma baixada considerável aí comparando com o valor que a gente estava pagando no Peru. Tava custando em média aí quase R$7 o litro nessas últimas abastecidas que a gente fez. E agora aqui também o abastecimento é por galão, né? Então fazendo o cálculo aí a gente chegou mais ou menos num valor de R$3,05 o litro, né? Na conversão atual, o que foi muito bom, porque de 7 para 3, né? Então vamos economizar. Então primeira foi sensação, bom. Tá boa, né? Comprinhas aqui na conveniência, a gente comprou um refri, uma água, né? Para tomar, uma cervejinha que a gente já vai mostrar para vocês. E os valores também, apesar de ser dolarizados, os valores estão baixos, então assim, tá bem legal. Eu acho que vai ser um bom mês aí pra nós. E a combustileira agradece também, né, amor? Vamos comer. Ah, peraí, faltou falar a quilometragem. A combustileira fez 8,92 km por litro. A estrada tá boa, não tem buraco, então tá bem bom de dirigir. Três pistas, pouco movimento e... temos boas expectativas aí com base nesses fatos aí nesse resumo do nosso dia de hoje. Acho que vai ser bem bom nossa viagem, nossa experiência de motorhome aqui pelo Equador. Uhum. E agora hoje vai ser um sandubex de atum. Porque tem um pouca coisa, né? E já compramos a primeira cervejinha equatoriana aí, Club Premium. Prova aí. Vamos ver. Vamos lá. Tá gelada? Tá gelada. Ah, acho que tá. Não tá muito gelada? Não. Mas é boa. Não é tão boa? Aguada. Uhum. É bem boa. Vamos ver. É boa. Club Platino. Será que é uma marca popular? Não sei. Não perguntei ainda. Só fui lá, vi qual que tinha lá e comprei.
tintim de sanduba para um dia cansativo de fronteira que deu tudo certo. Vamos lá. Ó, muito bom. A Berlim também quer o dela. Ah, tu não tem, tu tem ração. Uhum. A cara de esse eu não quero. Esse eu não quero. É meu, eu vou pegar. Vai lá comer tua raçãozinha, vai. Só tem esse? Então é isso, meus amigos estão já acomodados aqui na nossa caminha, na nossa casinha maravilhosa. Quantos graus tá lá, mano? 27,5 aqui dentro. Umidade relativa de 83%. Tá bem calor. Estamos aqui com os dois ventiladorzinhos a todo vapor, que a noite promete. E já falamos com a dona aqui do posto, ela já veio aqui, já deu um oi. É, tá tudo ok pra gente ficar aqui. É, foi um dia cheio de emoções, fronteira nova, deu tudo certo, Belinha também. E é isso aí, a gente vai seguindo nossa aventura. Temos agora uns meses aí pra viajar pelo Equador. Espero que vocês embarquem com a gente nessa nova fase aí da nossa viagem. E é isso. Muito obrigada a todos que nos assistem, nos acompanham, quem nos apoia, os nossos membros. Se você quiser fazer parte ainda mais dessa aventura, você pode clicar no link aqui da descrição, né, amor? E se tornar um apoiador aí. Tem nosso grupo de WhatsApp agora. WhatsApp, tudo. É bem legal. Bem legal. E assim a gente vai compartilhando ainda mais detalhes que não cabem aqui no formato aqui do canal. Então, foi um jeitinho aí que a gente achou de vocês nos ajudarem e a gente tá cada dia mais perto de vocês. E daqui a pouco a gente vai estar no Brasil, né? Começar a encontrar o pessoal aí. Estamos chegando, estamos cada dia mais perto. E é isso. Vamos ficando por aqui. Nos vemos no próximo vlog. Não esquece de deixar o like, comentar, compartilhar, que isso ajuda bastante. Se você não pode apoiar, entrando para o grupo, essa é uma forma aí de estar contribuindo para a nossa aventura não parar tão cedo. Então, nos vemos no próximo. Um beijo no coração de todos vocês e, na dúvida, segue toda a vida. Tchau, gente. Tchau. Um beijo. E a Belinha já está inquieta aqui, quer dar beijo para o pessoal? Manda beijo, manda beijo. Quer brincar, né? Vamos brincar um pouquinho, né?